Oi, gente, hoje eu vou ensinar vocês a fazer esses peixinhos. Olha, esse aqui eu fiz um mobile. Eu vou ensinar o corte para vocês e explicar a montagem. Eu vou precisar de uma garrafa de água. Essa daqui é, pode ser qualquer tamanho. Essa aqui é de 510 ml. Vou tirar o rótulo. Olha, vou explicar para vocês. Eu vou marcar com a caneta só para vocês terem uma base. Eu vou cortar, mas aqui é o vinco da garrafa, da parte de baixo. Eu vou cortar mais ou menos dois dedos. Olha, dois dedos daqui. Vou cortar a volta. Pode ser qualquer garrafa d'água. Esse jeito que eu vou fazer aqui pequenininho, a gente faz ele grande. Eu já cortei. Olha, o que que eu vou fazer? Aqui tá aquele vinco da garrafa, olha, que vai até lá embaixo. Do outro lado também tem o outro vinco que tá aqui, que é o meio da garrafa. Eu vou fazer isso, olha. Meio que juntando os dois, olha, vou fazer de assim. Eu vou. Aqui vai ser o rabinho do peixe. Como eu vou fazer? Eu vou ver mais ou menos o meio. Que tá aqui, olha, o vinco vem até aqui, olha, é o meio. Eu vou pegar o grampeador. Se a garrafa for igual essa aqui, molinha, dá pra, eu vou vir com o grampeador e vou grampear esse meio. Olha, essa aqui tá dura, ainda não pegou. Então, eu consigo novamente. Senão, a gente vai fazer do outro jeito. Não pegou. Ó, pegou. Olha, eu grampeei aqui, certo? A gente vai ver mais ou menos o meio aqui para fazer o rabinho do peixe. Olha, desço, venho aqui, subo, olha, desço, pego aqui, olha, faço isso, certo? Essa parte aqui, olha, que saiu daqui, ó, veja aqui, o que que eu faço? Eu venho aqui e faço isso, ó. Venho aqui, faço isso. Certo? Então nós vamos cortar com a tesoura média, que é mais fácil cortar. A caneta permanente. Depois que usou, fecha. Olha, eu vou cortar. Os primeiros é meio dá um pouquinho de dificuldade, mas vocês vão insistir que depois vocês vão fazer de olhos fechados, ó. Venho aqui, aí eu pego aqui, ó, ó. Só vou cortando. Essa garrafa aqui, ela ainda é um pouquinho dura. Olha, pego aqui e vou cortando, ó. Vem aqui, pego aqui, ó. Cortei, olha aí. Aqui eu solto aqui. Olha, dou uma dobradinha aqui. Boto aqui, cabinho do peixe. O que que eu vou fazer agora? Eu vou tirar essa parte aqui e vou pegar a faca e nós vamos tirar essa parte aqui, olha. Certo? Para fazer a boquinha do peixe. Então, vou com uma faca de serrinha, olha.
e vou tirando aqui a volta. Precisa tomar cuidado pra não... Aqui, olha, eu deixei lascar. Mas não pode deixar. Vou tirar assim. Olha. Aqui eu deixei... Se lascar, vocês podem deixar que na hora da pintura não vai aparecer. Olha, aqui a boquinha do peixe. O que que eu vou fazer? Olha, eu vou... Aqui nesse vinco, eu vou fazer isso, ó. Uma aberturinha. Aqui outra aberturinha. Eu vou, ó, com a tesoura, dou um cortinho aqui, tira, ó, saiu. Do outro lado, eu dou um cortinho aqui, outro cortinho aqui, olha, com a boca do peixinho. As nadadeiras, como que eu vou fazer? Olha, essa foi a parte de baixo da garrafa, aquela que nós cortamos aqui. O que que a gente vai fazer? Pegar esse gominho, olha, eu vou marcar aqui pra vocês. Aí nós vamos cortar, sim, olha. Ó. Pegar aqui. Olha a marcação aqui. Olha. Aí nós vamos cortar. Ó. Bem. Corto. Pego aqui. Corto. Ponho uma com a outra. Essas marcas da caneta, vocês tiram com... Acerto as duas aqui, olha. E já dou uma meia entrada aqui, ó. Ó. Vou aqui, já dou uma meia entrada, ó. Olha como ficou. Deixa eu mostrar, passar a caneta pra vocês verem, ó. Ficou. Sim. Essa, depois vocês tirem essa marcação da caneta com a acetona que sai. O que que eu vou fazer? E essa marquinha aqui, olha, da garrafa. Eu vou dobrar. Olha, dobro. E vou dar aqui um picote, ó. Aqui. E aqui. A outra. Dobro. Vou dar um picote aqui, um aqui, e vou arredondar um pouco aqui, olha. Arredondei as nadadeiras e arredondei aqui. Olha. Vou vir aqui no peixinho e vou ver onde eu quero colocar. Eu vou colocar aqui, ó. Vai ser aqui. Eu vou vir ou com um estilete ou com uma faquinha pontuda e vou abrir. Olha. Cuidado com o dedo. Ó. Abri. Vou lá pro outro lado, olha. Vou seguir e ver mais ou menos aonde eu marquei. Vou abrir. Cuidado com o dedo. Vou abrir mais um pouquinho aqui. Olha, aqui que eu dobrei, eu vou enfiar aqui. Tá vendo que ele tá maior aqui? Eu vou com o alicatinho, olha, enfio aqui pela boca, puxo, ó. Pego aqui, ó, e vou dar uma puxada, ele vai entrar, ó. Ó. Ficou. Posso acertar lá pra dentro, ou ele fica baixinho, olha.
Ou eu puxo ele, ele fica aberto, mais ou menos assim. Vamos para outra, ó. O que eu fiz? Coloco, ó. Aqui tem que abrir mais um pouquinho. Abri. Coloco aqui, olha. Sobrou, tá vendo essa parte aqui? Olha. Sobrou. Vou com alicatinho lá dentro, pego a pontinha. Pego a pontinha e puxo. Pra cá, ou meio abertinha. Você se controla aqui dentro, ó. Dobro, ó. Certo? Tá aqui o peixinho. Essa aqui é uma outra garrafa de água, ela é mais dura. Ele é aqui, esse aqui que eu fiz. Tá vendo que ele é redondinho, olha? Foi com essa garrafa aqui, que é mais redondinha aqui, ó. Essa aqui, olha, se vocês verem, ó, olha a diferença. Essa é mais redondinha, ó. Essa daqui já é mais, mas qualquer uma que vocês fizerem fica bonito. Aqui tá o peixinho. Vou limpar com a acetona, tirar toda a marca da caneta. O que que eu vou fazer? Eu vou dar uma mão de primer. Olha, o primer, ela fica assim, olha a cor que vai ficar a garrafa. Deixa secar bem, aí a gente vai passar uma mão de tinta. Essa é a tinta, eu vou passar tinta fosca de artesanato. Eu não tô mostrando mais a marca das tintas, das garrafas, porque o colega meu que faz também artesanato teve problema com que não. Os fabricantes não gostaram, então eu não vou mais mostrar. Mas se vocês quiserem saber qual que é, vocês me escrevam lá que eu falo. Olha, então vai, vocês vão dar toda a mão. Essa aqui é azul hortênsia. Vocês vão pintar todinho o peixinho. Pinta, deixa secar. Olha, até aqui dentro do rabinho dele vocês vão pintar, olha. Certo? Eu tô pondo uma quantidade maior de tinta só para vocês visualizarem menor. Melhor, mas não precisa ser muita tinta não, ó. Certo? Então vocês vão pintar todinho o peixinho. Esse aqui é azul hortênsia, ó. Pintou, pôs lá para secar. Se for necessário duas mãos, vocês dão duas mãos de tinta. Pintei, olha, ele ficou assim, o peixinho. Ó. Certo? O que que eu vou fazer? Esse aqui, ó, ó, esse relevo aqui é a tinta squeeze, que é aquelas que eu já falei para vocês, tinta squeeze de relevo. Eu vou dar uma passadinha nesse daqui de preto para vocês verem melhor. Olha, essas são as marcas da garrafa, ó. Aquelas marcas que a garrafa tem, ela deixa aqui no peixinho. Vocês podem ir com a tinta squeeze, ó, preenchendo, ou com um palitinho daquele jeito que eu ensinei para fazer os detalhes nas flores, ó. Aí vocês vão preenchendo do jeito que vocês quiserem. Se não tiver essas marcas, vocês criem. Tá vendo? Ó, no rabinho pode pôr, ó. Aí vocês usem a imaginação de vocês. Aqui, olha, nas nadadeiras, ó. Certo? Com um pincel fininho ou na ponta do palito que eu já ensinei para vocês, olha. Aí vocês podem pôr em todo o peixinho. Eu comprei esses olhinhos. Vocês compram na loja de armarinho. Esses aí eu comprei na 25 de março. Vocês vão vir marcar onde vocês querem colocar. Aqui. Deixa eu virar ele pra cá. Vou colocar aqui, ó.
aqui. Cuidado com a cola quente, gente. Queima. E muito. Aqui. E o outro eu vou colocar aqui. Veja. Depois que secar, a gente puxa essas marcas aqui da cola quente. Olha. Certo? Então, é isso daí, gente, que eu queria passar pra vocês. Aqui, eu fiz essa... Aqui que tá segurando, olha. O que que é isso daqui? É como eu ensinei pra vocês a fazer aquele lírio. Tá aqui, olha. A parte da garrafa. Deixa eu ver se eu consigo pôr ele aqui. Sim, vou pôr ele aqui. Tá aqui, olha. A parte da garrafa, aquela parte de cima que faz o lírio. É a mesma coisa. Vocês vão fazer os biquinhos. Como vocês fizeram os lírios. Olha, aí vai. São, ali eu fiz 5 peixinhos para aquele mobile. Certo? Fez. E só vou recortar um aqui. Pra, ó, recortou. É a mesma coisa do lírio. Ó, tiro aqui. Ó, vai recortando. Faz o formatinho lá do lírio, vai na vela, como eu já expliquei lá, dobra um pouquinho. Aí, aqui eu pintei um de cada cor, olha, que é cada cor do peixinho, cada peixinho tá no seu. Peguei lá com o ferro de solda, eu fiz o furinho, olha aqui, Juliana, deixa eu mostrar. Vocês vejam lá, tem que ser mais aqui pra trás pra ele poder ficar assim, olha, olhando assim pra vocês. Então, vocês vão lá com ferro de solda, mira aqui na metade do olhinho do peixinho, olha, no meio, e dá um bem pequenininho. Põe o fio de nylon, e puxo e penduro lá. Olha como fica gracioso. Então, esses aí são 5 garrafinhas. Certo? Olha, eles ficam bonitinhos, olha, pro quarto de bebê. Simplesinho, a gente tira essas garrafas da rua, incentiva a reciclagem e eu quero agradecer a todos vocês que estão compartilhando, vendo meus vídeos, muito obrigado, gente. Então vamos incentivar a reciclagem, tirar essas garrafas da rua e vamos fazer a nossa parte. Quem puder compartilhar eu agradeço, fiquem com Deus e na outra aula eu volto com outro mobile. Vai ser do polvinho, tá bom? Obrigada, beijo.